Fala galera, beleza? Quem tá falando é eu, trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez estou aqui com a segunda parte do vídeo de Minecraft Hardcore que eu joguei com o Zé. Hoje vocês vão ver mais um pouquinho do nosso progresso, mais um pouquinho das nossas atrapalhadas, porque, né, jogar Hardcore a gente acha um pouco complicado, apesar de ser nós dois. E muita coisa que vocês veem no vídeo, ou eu corto ou eu acelero, como vocês viram no outro vídeo, porque senão eu vou ficar muito tempo do vídeo em silêncio, aí fica muito chato. Então eu vou tentar deixar de uma forma legal esse vídeo também. Eu acho que o último vídeo ficou bem bacana. E enfim, fica com o vídeo. Valeu! Quase morrendo 30 mil vezes, esse vai ser o nome do vídeo. Quer deixar aqui a casa mesmo? Isso é. Tá no meio do mas buraco. Mas é por aqui, nessa área, cara, que essa área aqui é boa. É bom mesmo. Tem árvore de tudo que é tipo. Tem montanha, neve, pedra, minério, caverna, lava. Não tem mais por que sair daqui, né? Só se quiser achar uma vila. Fazer tocha. Ah, um creeper. Mano, tá cheio de creeper, velho. É um serviço de 3, é, mano. Porra. Tomando muito dano, mano. Fazer muita tocha. Tem essa caverna aí do lado. Se a gente iluminar ela, a gente já pode ficar tranquilo que não spawna bicho. Fazer questão de iluminar bem ela pra não ter mais bicho. Sim, eu já coloquei várias tochas aí do lado. Eu mato essas vacas aqui. Mata, mano. Eu vi outras pra ali, então se a gente quiser fazer treco de coisamento. Onde eu tava tinha muito mais ferro. Tinha acho que mais uns 3 ou 4 ferros além daqueles que eu peguei. Só que eu peguei muito na pressa. Deve ter pra essas cavernas. Pois é. Tá, fiz um pack e meio de tocha. Mais do que meio. Tem um buracão aqui. Olha que minério é aquele ali. Vem cá. Lá da casa tem uma caverna, tu já viu? Cadê? Que diabo de minério é esse, véi? Cadê então? Parece um minério de peixe. Cadê? Ali, ó. Acho que é cobre. Aqui, ó. Não é cobre. É cobre? Mas dá pra fazer coisa com isso? Não sei se dá pra fazer essa ferramenta, mas eu sei que tem um bloco de cobre. Lembra que eu falei que tem um bloco de cobre, que ele oxida com o tempo e tudo mais? Ah, sim, que enferruja, né? É. Ah, tem mais cobre aqui, assim, também, carvão. Pega mais ferro aqui. Tô vendo que tá vindo mais ferro. Outra caverna ali, onde tu pega isso aqui. Aproveitar pra pegar isso aqui que já tem. Ah, é uma ravina, mano, lá embaixo. Cara, é um puta buracão isso aqui. Eita, porra, aqui é um buraco muito grande, tem até Enderman. Ai. Eu vou só pra esse lado aqui primeiro. Vem pra qual... Cara, ah, é uma ravina, Zé. A gente deu uma ravina certinho. Tem muito ferro cara, aqui. Esse lugar que a gente começou muito bom. Muito bom mesmo. Melhor que começar num pântano. Porra, muito bom aquele mundo lá, mano. Mas o spawn é uma merda. Pra quem não sabe... A gente tá jogando outro mundo com outros amigos nossos. Só que tu é doido, velho. O spawn foi num pântano até a gente achar um lugar decente pra ficar. Sim. É horrível. Tá, eu não posso nem correr absolutamente nenhum risco. Então, tipo, tudo que der pra fazer de precaução aqui eu tenho que fazer. Até essas besteiras aqui que eu tô fazendo. Por isso, pra pegar esse cobre que eu não sei pra que serve. Mas, se tá aqui no jogo, acho que é pra pegar. Toda vez que eu vou, que eu inicio um mundo hardcore, eu morro pra um guest. Toda vez o quê? Eu inicio um mundo hardcore, eu morro pra um guest. Ah. A gente tem que ter, acho que, 56 ou 52 ferro pra fazer a armadura completa pros dois. Então, o essencial Sim. É mais de um pack. Pra ficar tranquilo. Caralho, quase eu caio, velho. Nossa, quase eu caí na ravina. Meu Deus, vou até fechar isso aqui. Acabou. Acabou a série, 10 minutos de vídeo. Quebrou. Então, deixa eu esquentar esses 16 ferros que eu peguei. Tem mais lá embaixo, mas eu acho melhor a gente ir junto. Se a gente quiser pegar... Ir lá na ravina. Pegou ferro aí? Eu vou fazer uma porta virada aqui pra trás também, porque... Tá. Eu peguei 7 ferros só. Caverna que não era bem uma caverna. Só um lugar meio assim... Sem saída. Entendi. E eu tô sem pedra pra fazer picareta de pedra. Tem como tu vir aqui? Tá. Deixa eu fazer. Eu tô sem madeira também. Caralho, deixa eu pegar madeira. Bota a pedra. É, tu tem madeira, né? Tem 46. Faz um baú e bota as coisas lá. Eu vou pegar mais madeira. Bota algumas pedras lá pra mim pra fazer picareta, fazer. Começou a chover, Zé. Percebi. Dá pra dormir, né, enquanto tá chovendo? Ou é só quando tem tempestade? Não sei. Eu acho que dá. Porque spawna bicho. Bora ver. Bora. Ah não, é só durante temporais. Ih, fodeu. Tem que continuar pegando madeira.
Coloquei um ferro pra assar lá. Eu até coloquei já. Pegar madeira até quebrar um machado. Isso. Filha da puta. Quase peguei um pack de madeira bruta. Ficou faltando só duas. Ah. Mas tá, tem muita madeira agora. Quatro packs de madeira. Terra tem que estar ligada à terra pra nascer árvore? Como assim? Tipo, se eu colocar uma terra aqui em cima de casa e colocar uma coisa de árvore, vai nascer? Eu acho que vai. Então quando eu nascer essa árvore, eu vou colocar outra árvore em cima dela. Pra gente saber onde é que é a nossa casa. Fazer um sinalizador de árvore. Sim, mano. Dá pra dormir agora. Tá, deixa eu... Tu colocou coisa aqui no baú, tá, né? Chovendo. Ué, não deixou a pedra aqui, mano. Ah, foi mal. Ah, mas tem ferro já. Vou fazer de ferro, picareta. Beleza. Deixa eu continuar minerando lá onde eu tava. Tinha bastante coisa. Não spawnou bicho, assim como eu falei, que não era pra ser. Cara, aqui alguém ainda vai cair e tomar um dano da porra. Aí, tá bom. Agora como é que eu vou descer lá, né, pra Ravina? Ai, agora eu achei que eu ia morrer. Tá, porra. É cheio de bicho aqui, Zé, tu não quer vir aqui, não? Será? Ah, tem outra parte da coisa aqui. Tô lutando com o esqueleto aqui. Vou ficar 30 segundos parado olhando pra ele. Até ele atualizar. É difícil lutar com o esqueleto lagado, mano. Sim. Realmente. Ah, bati numa vaca, ela sumiu. Ué. Ah, porra. É um creep. But I am creep. Amoedo. Zé! E aí, Zé, cadê tu? Eu caí da ravina, tô com o coraçãozinho. Ah, não, meu coração voltou. Cadê o esqueleto? Amém. Ai! Tô tomando as flechadas. Caralho, que porra de bloco é aquele ali? Caralho, eu caí na ravina, doido. Tem bicho pra porra aqui. Ai, ai, caralho. Cadê essa porra desse esqueleto que tá atirando, velho? O que zumbi não sabe pular. Tem muito zumbi. Que bloco é esse aqui? Um bloco esverdeado, né? Musgo na parede. É. Será que é o novo bloco pra pedra assim? Não, não é. Quer dizer, eu acho que não. Então é só uma pedra nova com musgo, ao invés de ser aquela pedra lá. Não, tipo, ele quebra. É como se fosse uma planta ao redor, tá ligado? Ah, é? É. Porra, aí eu fui burro. Tô pegando o cobre, velho, mas não faço ideia do que vou fazer com ele. E mais ferro. Caralho, tem muita coisa aqui, velho. Vamos pegar o que já tem. Acabou minhas tochas. Acho que eu vou voltar. Peguei 25 ferro. Tem ferro aí? Acho que tu tem bastante, né? Tem. Eu tô com 8 aqui. Poxa, tinha muito. Eu ia pegar mais, só que quebra pouco. Pior que tem alguns ali. Coisa pra andar, tem muita caverna dentro de caverna, dentro de caverna, dentro de caverna. Dá pra achar muita coisa. Tá, porra. Oi, o que foi? Tu não ouviu um creeper? É, tu tá com delay, mano? Porque faz tempo já que tá, tu deixei. Tá, eu tô falando, tô lagado. Botar mais esse ferro aqui. Já tem 17. Acho que vai ser quase pra nossa... Nossa coisa. Dá pra esquentar o cobre? Dá. Cobre bruto vai virar cobre. Quer ver? Barra de barra cobre. Barra de cobre. O que dá pra fazer com barra de cobre? Deixa eu ver. Dá pra fazer um bloco de cobre. Dá pra fazer um para-raio. Dá pra fazer um bloco de cobre bruto. Ou um bloco de cobre, né? Só. Até, é só isso que dá pra fazer. Mas dá pra fazer um para-raio. Bora fazer um para-raio? Bora. Tá aqui um para-raio. O que não cai raio na gente. Pra ter para-raio, deve cair raio agora. Olha, nasceu a árvore. Sim, eu. Tá aqui bonito dela. Ah, foi. Deixa eu colocar outra plantinha. Ela tem terra aí? Agora deixa eu subir lá nela. E tem bone meal aí? Tem dois. Aí. Eu tenho osso aqui. Eu fiz. Caralho. Deu certo.
Que massa, velho. Olha essa árvore. Tá aí, Ana, só thumbnail. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve. Comenta aí embaixo o que você achou da série. Se você quer mais uns outros episódios, eu provavelmente vou trazer alguns outros. E mais daquele nosso vídeo de Enigma também. Não esquece de comentar alguma coisa que você queira ver por aqui. Algum jogo diferente. Eu tô, na verdade, com vontade de trazer um joguinho de terror que eu não trago há bastante tempo aqui. Que eu acho que quem acompanha o canal sabe qual é, que eu odeio esse jogo. Mas tem o jogo número 2 dele. Então eu nunca joguei. E eu acho que é um jogo bem legal pra gente jogar. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, valeu pessoal, tchau!